Tanto, I got broads in the land. Twisted the lean in the family. Credit cards in the scams. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Why you see me like a pan? Going out like a Montana. Honey killers on the hands. Tô dando a volta aqui, tenente. Ele deve estar dentro do moinho mesmo. Ele acertou a batata muito fácil, mano. Dentro do moinho? Posição alfa, Marcelo. Tá marcado em posição alfa. Marquei. Se puder dar mais uns dois tiros lá, tenente, pra eu avançar aqui. O off-road dele tá aqui embaixo. Vou ver se o Neuroboard ainda tá aqui, que eu pego ele aqui, vou ver se tá aí. Verifica o registro aí, ô Márcio, do off-road. Porque quase que eu volto pra fazer isso. Tá zoado, tá todo mundo com sono já, cê é louco. Tá zoado, já tô dormindo aqui já. Ah, eu tô tão zoado que eu só marquei o ponto onde eu morri e tô voltando de carro, se foda. Não pode voltar pro PVP, mano. Não, aqui pode. Não, mas aqui pode. Aqui mudaram as regras. A casa aqui em cima tá limpa, a casa quebrada tá limpa. Ó. Oh, e o moinho, positivo. Só falta ver o moinho. Isso. Tô no ponto mais alto aqui pra ver o moinho ali. Ó o jato, ó o jato, ó o jato. Vai querer pegar ele. Cadê o titã? Pera, mano. Ah, é louco que aqui local o jato morri, mano. Como assim? Gente, mano, lá onde você morreu? Não deu pra ver, eu tava... Ah, já vi ele. Tava na sua frente, tenente. Tava locando o jato, mano. Tá na frente? O Fernando tá na... Tá na frente do Fernando? Sim. Falou, Domingo. Falou, Rodrigo. Tá difícil a vida aqui, mano. E o Sirius? Sirius também tem todas, hein, mano? Tá trocando comigo, tá trocando comigo. Cadê ele, Cacela, pô? Minhas 12 horas. Fernando? Minhas 12 horas. Eu marquei o ponto alfa, Marcinho, mais ou menos por ali, mano. Então, mas não tá na frente do Fernando? Tá vindo atrás de mim. Alguém marcou onde eu morri? Tem dois pontos alfa, cacete. Tá na minha posição. Onde você tá, Cacela? Não sei onde você tá, amigo. Abre o mapa rápido aí, velho. Não posso tirar o olho do cara. Abre. 92 metros, calma aí. Tô descendo. Tô vendo. Vai, ele tá me procurando. Tô escondido. Belo tiro de links. Vai, dá um passinho pra trás aí, Marcinho. Já foi, tenente. Dá um passinho pra trás aí pra nós aí na cidade de Faros, mano. Vocês acreditam que eu acertei o jato de Lynx? Matou o cara do jato? Não, acertei o jato de Lynx. Olha o L. E agora é a hora de eu largar a isca e vou pegar ele agora com o... Fernando, nasce aí. Já foi! O jato lá, ó! Ó lá, ó! Toma ali! Já foi! Matou, Marcinho! Foi o L. Tô chegando. O L caiu peru também, ó!
Olá! O senhor marcou onde eu morri aí mais ou menos? Pra mim saber aqui. Marquei perto da. Marquei. Tá perto do Alfa, cara. O helicóptero também lá, ó. Eu vou salvar o Márcio aqui, pera aí, Márcio, mano. 30 segundos, porra. Calma, mano, ainda eu salvar pra você ficar reclamando. 20 segundos. Eu morri perto do Alfa. Não, é só filtrar, velho, o que você vai assistir. Eu já não assisto televisão mesmo, só assisto o canal do Fernando. Eu só assisto o YouTube. É, assista a minha TV, assista o canal do Fernando. Cabelo Castelo. Cabelo Castelo lá. Castelo correndo de moto lá pelas ruas, lá fazendo motovlog também. 170 metros ainda da missão. Chegaram? Essa missão chegando aqui. Temos já, merda. O veículo tá ligado. Transporte de helicóptero? 130. Essa aqui, ó. Que isso, os caras estão lá dentro já, porra. Cara, 20 mil, hein? Cada bot tem 2 mil. São 10 bots de 10. São 90 metros. Quero ver o jato aparecer aqui agora, velho. É, ele faz um favor pra nós, pelo menos, né? Não vai fazer favor nenhum. Mata todos os bots pra nós, toda vez. Nossa, maluco, tem um bot dentro da casa ali, bicho. Nossa. É botzinho, seu otário, mano. Passa. Nossa, deu um tiro na cabeça. Não. Vai me matar. Me matou. Onde você tá, Castelo? Onde você tá? É, na rua de trás. Matei um bot e o outro me matou. O bot tomou que ele nem viu, mano. Engaging! Mata esse bot aí, me revive aí, mano. Tem um cara pra cá, desse lado aqui. Eu escutei ele gritando. Aqui, vamos fatiar essa casa aqui, ó. Pente fino. Tá aqui nessa casa, ó. Cara, tem navio aqui, irmão. Bota fé. Nossa, jogando granada aqui. Tá aqui na casa onde eu tô. Contato. Oi? Contato visual aqui na casa onde eu tô. Eu não sei onde você tá, Castelo. Missão completa. Completa. Nossa, muito linda essa, mano. Pega o dinheiro dos caras e deposita, mano. Peguei. 5 mil. Caixa de arma aqui, ó. Mais uma missão cumprida. Pronto, acho que já deu por hoje, né, mano? Ó o jato. Ah, tá voando. Deixa ele vir. Ele tá aí, ó, tá vendo? Tá escutando aí. Alguém tá no carro aí pra fazer um chaminho. Acabei de montar todo o meu loot. Tá no carro aqui, vou passar na avenida, hein. Vou perder esse carro velho aqui. Vou colocar os melhores momentos do... desse Westland aqui depois. Pera, deu? Já deu, né, mano? Chega. Cadê, mano? Vamos fazer o transporte de helicóptero, tá aqui em cima, mano. Caralho, velho, não vai acabar nunca. Vamos fechar logo essa aí. Um KM, vai, vamos a pé. Vamos, mesmo. A saideira. Cuidado que eu coloquei minas aí, quem tá conseguindo visualizar as minas aí. Vamos, a saideira, gente. Bora, até o quilômetro, mano. Cadê? 900 metros. Ah, tá. Nossa, mas eu sou burro, né? Olha, vou falar uma coisa, já tem bot espalhado, viu? Cuidado. Não, deixa eu matar algum, mano. Vocês mataram tudo. Eu chego moscando, filho. Eu já matei um monte. Me borrei, meu cara, me borrei mesmo, gelei mesmo ali, cara. Bot rusharam pra cima de mim, os bot maluco, velho. Será que eu mato 800 metros ou não? O jato tá lá, hein? Tô ouvindo o jato. Mano, quero sair, dar uma saideira derrubando esse nojento. É, aí você podia colocar sua abertura dos vídeos derrubando um jato, né, Castelo? Em vez de matando um copo, né? Você não ajuda, né? Mostra pra esses nojentos. Tá olhando o recrutamento, quem tá lá?
Castelo. Castelo. Não, mano, me recrutaram naquele dia de sacanagem, velho, porque... experiência eu tenho, mano. Foi o Fernando aí que me aprovou, velho. Eu não aprovo ninguém, mano. Eu só põe o dedo pra correr e fico fazendo piada lá, que recruta os caras lá. Não, mas não me recrutaram de sacanagem mesmo, velho. Porra, os caras analisam a ficha lá, tem outros malucos lá. Agora veja o nego recrutando tanto noob, o cara não sabe nem... nem o que é ajustar um Zerong, velho. Os caras recrutaram até o turista, mano. Que isso, cara. Não fala isso. Eu mais de 20... eu vou passar na rota, você vai ver. Você vai mais de 20 anos de COP. Já fui do Exército Virtual. Já fui do... da ONU. Já fui instrutor de sniper da ONU. Opa! Aqui, gente. 180 metros. Aqui. Vamos focar. Posso dar o primeiro tiro? E o primeiro ali em cima, ó. Caraca, a galera tá vendo gente aqui. Peguei dois, peguei um já. Tá atirando em mim. Cadê? Tem outro aqui. Matei outro. Porra, socorro. Cadê aí, brother? Tô vendo, tá na minha frente. Zero Wing. Já Castelo, foi. Roubou meu kill, Castela. Caramba, tô tomando, mano. Os caras estão bem na posição do helicóptero. Tomei tiro, hein. Cadê o helicóptero? Não tô vendo ninguém lá, não, pô. Tem, mano. Onde tem? Tô vendo mais ninguém. Pera aí, ainda tem boot. Quem tá atirando? Tem um boot? Ixi, matei geral, mano. Aí, ó. Pra vocês é o último aí, ó. Matou, não acabou ainda? Boot. Tá que suave. Aê! Matei todo mundo, mano. Ah, mentira, matei três. Ah, tá. Matei. Ó, só olhar o placar aí, ó. Só olhar o placar, ó.